Bom dia! Estamos de volta com as nossas reflexões matinais, a Corsa da Manhã. Estamos dando início a um novo tema, cuidando de nós mesmos. Então, nós vamos ver hoje, a partir de hoje, como nós podemos cuidar né, da nossa própria vida, do nosso próprio corpo, da nossa própria alma e também do nosso espírito. Carl Jung. Ele disse o seguinte: O que aconteceria se você descobrisse que o menor dos irmãos de Jesus, aquele que mais precisa de amor, a quem você mais pode ajudar ou amar? A quem o seu amor seja mais significativo, o que você, é, o que aconteceria se você descobrisse que esse menor dentre os irmãos de Jesus fosse você mesmo? Deus, ele se importa com a nossa maneira de cuidar de nós mesmos. Alguns por muito tempo pensaram ser egoísmo cuidar de si mesmo, que fomos chamados apenas para cuidar dos outros. Quem se negligencia não está fazendo a vontade de Deus, porque o eixo do Evangelho está em amar a Deus sobre todas as coisas e o próximo como amamos a nós mesmos. Se amamos verdadeiramente a Deus, nós nos amamos. Ao nos amarmos, podemos então amar os outros. Se nós cuidamos do nosso relacionamento de amor com Deus, então nós cuidamos de nós mesmos. E aí temos condições de cuidar dos outros. É uma doença gravíssima, chamada codependência, você apenas cuidar dos outros e não cuidar de si mesmo. Você se responsabilizar por cuidar de outros e não cuidar de si mesmo. Na instituição, do descanso, na instituição do descanso sabático, Deus mostra que cuida de nós. Ou seja, tirar um dia para descansar do trabalho é um princípio bíblico. Quantas mudanças em família em nossos relacionamentos, no trabalho e em nossa vida espiritual poderiam acontecer se observássemos o princípio do dia, um dia para descansarmos, para cuidar de nós mesmos, para cuidar dos nossos relacionamentos. Essas coisas elas estão se perdendo. Por isso, muitas pessoas estão adoecendo, muitas famílias e muitos relacionamentos, porque se nós não cuidamos de nós mesmos, como vamos cuidar uns dos outros? Por não observarmos o descanso para o corpo, para a alma, então muitos estão adoecendo. Isso faz parte. É, do projeto de Deus, do princípio de Deus para o cuidado de nós mesmos. Um dia para descansar, o princípio do descanso. Essa também é uma forma de nós permitirmos que Deus cuide de nós através dos seus princípios. Cuidar de nós mesmos implica principalmente em deixar que Deus cuide de nós. Uma parcela de como Deus cuida de nós ocorre por ele esconder-se de nós. Vamos entender isso. Deus valoriza nossa liberdade e não nos força a amá-lo e nem obedecê-lo. Deus permanece presente, mas invisível a nós. Ontem eu vi alguém comentando que o seu filho menor queria... É, vir sozinho para casa da venda para casa a distância era mínima e o pai deixou que a menina viesse para casa ela achando então que veio para casa sozinha se gaba para sua mãe hoje eu vim sozinho mas esta mãe olhando para o pai ela sabe que enquanto ela vinha sozinha o pai estava observando. Então, Deus ele permanece presente, mas invisível a nós. Se nós queremos nos conscientizar da presença de Deus, teremos que buscá-lo. E esta busca tem que ser uma busca intencional da sua presença. É o principal cuidado que nós devemos ter por nós mesmos. Entrar em seu descanso, entrar em seu repouso, é permanecer na sua presença, na consciência da sua presença intencionalmente. Muitos comportamentos religiosos nos mantêm distante de Deus. Por isso é essencial acolher a presença de Deus na nossa vida, ter essa consciência todos os dias, pois é só na presença dele. Que nós podemos encontrar os pastos verdejantes e também as águas de descanso, como nos dizem Salmo 23, versículo 2. O Senhor, como vimos, é o nosso pastor e ele não nos faltará. Ele nos faz res, repousar em pastos verdejantes e leva-nos para juntar das águas de descanso Águas de descanso é o que encontramos na presença de Deus temos tão na presença na sua presença desfrutamos dos seus recursos sobrenaturais da sua sabedoria do seu poder atuando em nossas vidas Somos então convidados a tirar um dia para observarmos isto acontecer. Com gratidão, observando que tudo aquilo que temos, tudo aquilo que somos, vem dele e somos gratos. Tirar um dia para descansar é nos conscientizarmos que, por nós mesmos, nós não conseguimos fazer nada sem Deus, sem a presença de Deus. Quando achamos que tudo na vida é resolvido por nossa própria conta, nós não paramos para descansar. Acabamos descobrindo a importância disso de uma maneira muitas vezes dolorosa. Cuidar de nós mesmos conforme Deus quer que façamos significa permitir que Deus seja parte integrante de toda a nossa vida. E que reconheçamos, quando tiramos um descanso sabático, que todas as dádivas que recebemos vêm do Pai das luzes. Tudo vem de Deus. Davi ele escreveu lá no Salmo 16:8, sempre tenho o Senhor diante de mim e com ele a minha direita, então não serei abalado. Precisamos viver conscientes então da presença de Deus. Davi sabia que mantendo sempre Diante de Deus, sempre diante de Deus, ele estaria fortalecido ao ponto de dizer: não serei abalado. O fundamento de cuidar de nós mesmos está no fato de que Deus está conosco. Nele podemos então descansar. Êxodo, capítulo 33, versículo 14, nos diz assim: o Senhor declara pois irá a minha presença contigo para te fazer descansar. Primeiro princípio para cuidar de nós mesmos é sempre tirar um dia para cuidar de nós mesmos, para estarmos é cuidando dos nossos relacionamentos e reconhecendo que tudo o que nós temos tudo aquilo que vivemos vem dele. Que Deus abençoe você e até amanhã com as nossas reflexões matinais, a corça da manhã. Continuaremos refletindo a respeito de como nós podemos cuidar de nós mesmos.